Olá, bom dia. Oi, pessoal, bom dia. Comunidade de Resistência em Vitória está sem atendimento no posto de saúde. Uma paciente teria provocado um tumulto na unidade. Os profissionais pedem mais segurança no trabalho. Carnaval e uma preocupação, o aumento no comércio e consumo de drogas. O TN traz o alerta e chama a atenção para os entorpecentes vendidos como réplicas para fugir de flagrantes. Cansada de viver sob os riscos da escuridão, comunidade de Nova Esperança em Cariacica interrompe os acessos ao bairro. Não é de hoje que os moradores pedem iluminação nas ruas. Dinheiro rasgado, remendado, sujo. Tem loja que nem aceita notas danificadas. Mas você não vai ficar no prejuízo. O TN te mostra o caminho para trocar as cédulas por outras em boas condições. Se liga nas ofertas de emprego do dia. Os números do abandono. Crescem os casos de animais deixados nas ruas, na porta de residências. Os abrigos que acolhem cães e gatos estão lotados. Recebem bichos doentes, um problema social e de saúde pública. O TN traz ainda outras notícias. Nós voltamos bem rapidinho, sai daí não. A gente começa falando da violência que vem deixando um rastro de insegurança na maioria dos bairros da Grande Vitória. Quem mora no bairro Joaquim, em Vila Velha, por exemplo, não sabe mais o que fazer para fugir dos criminosos. Imagina, Luciano, a nossa equipe não teve nenhuma dificuldade em ouvir relatos de pessoas que foram abordadas no meio da rua, em plena luz do dia, e tiveram que entregar tudo o que tinham. Os comerciantes também sofrem com os arrombamentos. A comunidade pede socorro. Por aqui, muitos sentidos devem ser evitados, praticamente proibidos. Mas não é pelo Código Brasileiro de Trânsito não, viu? É pela realidade do crime. Não tem hora, nem tem lugar. O que tem é muito assalto. Assalto pra caramba. É só caminhar pelas ruas do bairro Joque, em Vila Velha, que brotam experiências traumáticas. Como a do bancário de 36 anos, que foi convidado a entregar seus pertences quando chegava do trabalho. Dois elementos me emprestaram no muro, o da garupa com a arma na mão, pegaram, pediram meu telefone, entreguei. E nisso tinha uma guarda municipal aqui, aqueles ônibus itinerário. Os guardas presenciaram com a câmera, só que não foi caracterizado porque eles não focaram a arma na mão dos bandidos, né? E da ajudante de cozinha, que recebeu o mesmo convite e foi contemplada com a perda da bolsa e do celular. Estava indo embora quando apareceu dois rapazes de bicicleta e um puxou minha bolsa, outro puxou meu celular, perguntaram onde eu moro. Só tentei correr para dentro do terminal. Com medo deles voltar. Os pontos de ônibus são bem procurados pelos criminosos, assim como as ruas menos movimentadas. Durante 2 horas, permanecemos no bairro durante a gravação desta reportagem e não vimos nenhuma, repito, nenhuma viatura oficial, seja da Guarda Municipal ou da Polícia Militar. No Joque, não é apenas o roubo que preocupa. Os comerciantes têm convivido com arrombamentos e invasões. Esta fábrica de salgados foi invadida e furtada recentemente. Um criminoso entrou pelos fundos e levou dinheiro e a botija de gás. Eu senti falta das moedas, de troco que a gente deixa para dia a dia. Documento estava lá dentro? É, recibo, né, de compra das coisas que a gente faz. Foi onde nós fomos verificar as câmeras que a gente via que ele tinha entrado pela parte de trás, andado a loja toda. É muito fácil para eles entrar nos comércios, independente do que você faça para a segurança do comércio. Nos estabelecimentos comerciais, a preocupação é sinônimo de rotina. É constante, não só durante o dia, mas à noite, quando a gente não vê a presença nem da Guarda Municipal, nem da Polícia Militar aqui no nosso bairro. Simplesmente a gente se sente isolado. Muitas dessas reclamações chegam até a Associação de Moradores. Aqui no bairro nós temos alguns grupos de WhatsApp e normalmente é por esses grupos que chegam essas informações. Mas assim, infelizmente, na maioria das vezes, as pessoas que levam celular, levam bolsa, a pessoa às vezes não faz um boletim de ocorrência. Então a gente vai cobrar depois do Estado, a gente acaba recebendo essa negativa. Não tem boletim de ocorrência, como é que vocês estão cobrando? Então a gente está trabalhando isso, trabalhando de uma forma de informar, de instruir, que os moradores façam também esse boletim de ocorrência para ajudar a gente nessa cobrança. Uma certeza paira pela memória coletiva dos que já foram assaltados, que eles podem, mais uma vez, serem convidados a entregar o que foi conquistado com tanto sacrifício, suor e lágrimas.
A gente acabou de ver o relato dos moradores agora, né? Desespero de todo mundo. Pois é, tá aí, né? Mas a gente ouviu aí, como você falou, os relatos, tá mais aí um bairro que não tem sossego, sejam moradores, sejam comerciantes que têm as lojas arrombadas, a reclamação de sempre que à noite o bairro fica ainda mais vulnerável sem as rondas das polícias, da guarda municipal. Fica aí o apelo, bairro Jockey. A PM disse que neste mês não há nenhum registro de arrombamento no bairro, apenas um caso de roubo na região. Dessa forma, pede que em casos de suspeita ou ocorrência de crime, uma viatura seja acionada através do 190. Estranho a gente ouvir isso tudo e ter essa resposta, né? Assim, olha, além do atendimento da ocorrência, a PM tem conhecimento do que está acontecendo no bairro e pode readequar as ações no local. Já a Prefeitura de Vila Velha confirmou que existem câmeras na região e prometeu intensificar o trabalho da guarda no bairro. E voltaram a ficar, mais uma vez, de frente ao juiz, os pastores Georgeval Alves e Juliana Salles. Esta é a primeira vez que o casal é interrogado na justiça a respeito da morte dos irmãos Joaquim e Cauã, queimados dentro de casa em Linhares em abril do ano passado. Georgeval e Juliana já tinham participado de outras audiências, mas apenas acompanharam os trabalhos. O interrogatório começou hoje cedo no Fórum de Linhares, onde o caso corre em segredo de justiça. Juliana foi a primeira a chegar por volta de 8h50 da manhã, acompanhada pelo advogado. Georgeval chegou depois, por volta das 9h40, escoltado por agentes da Secretaria de Justiça. Familiares do menino Cauã faziam um protesto nesta hora. O pastor é indiciado pela morte dos irmãos. A mãe das crianças, a pastora Juliana, foi presa porque, segundo o juiz, ela sabia dos abusos que as vítimas sofriam e foi omissa. O casal é acusado de homicídio qualificado, estupro de vulnerável e fraude processual. Georgeval ainda responde por tortura e está preso. Já Juliana chegou a ser presa, mas conseguiu um alvará de soltura e responde o processo em liberdade desde o dia 30 de janeiro. E a polícia colocou na cadeia o homem que comprava e vendia veículos roubados na Grande Vitória. Carlos Alexandre de Oliveira Pinho, de 37 anos, foi preso por policiais civis num shopping em Vitória. Ele está sendo investigado. Um veículo também foi apreendido. De acordo com a Polícia Civil, o suspeito estaria adulterando veículos roubados para depois revendê-los. Outros envolvidos no esquema também estão sendo investigados. Carlos foi indiciado pelos crimes de receptação e adulteração de veículos e já está no presídio. O drama na saúde pública não para, Ingrid. Olha o que acontece no bairro Santa Marta, em Vitória. Os moradores reclamam da falta de médicos. Pessoas que precisam urgentemente de uma consulta e não conseguem. E o problema só vai piorando. Muitos pacientes dizem que até conseguem fazer os exames facilmente, mas na hora de ver se está tudo certo, cadê o médico? E quando, por milagre, conseguem um atendimento, cadê os remédios? Situações que já se arrastam por um bom tempo. A falta de médicos na unidade de saúde de Santa Marta, em Vitória, tem causado transtornos à comunidade local. Aqui não existe médico e o posto Santa Marta tá entregas barata. Meu esposo veio aqui sexta-feira e não conseguiu médico, nem a demanda. Aí fui parar lá no posto São Pedro PA, que não tem médico. Está um caos, Santa Marta, sinceramente. O sistema de marcação na capital é online, mas nem todo mundo tem acesso à internet por aqui. Também falta boa vontade dos funcionários em ajudar os usuários que não têm habilidade com a tecnologia. Porque muitas pessoas não conseguem entrar no Vitória online e marcar, porque não tem celular, não tem internet. Mamãe consegue trabalhar para comer. Tem que vir aqui, né? Tem que vir aqui, chega aqui não pode. Porque eles chegam aqui, eles falam que tem um computador ali, mas eles não ajudam as pessoas a fazer marcação. Essa moradora afirma que os exames de rotina são conseguidos facilmente. O problema é ter médico para apresentar os resultados. A gente consegue facilmente conseguir. A gente vai no sistema, a gente agenda, aí vem no posto, faz todos os exames. Ela passa todos os exames para a gente fazer. Agora, para retornar, para mostrar esses exames, quando a gente volta, já perdeu a validade de tudo. Aí vai ter que fazer outros exames por cima. É difícil demais esse negócio. Agora mesmo, chamaram para especialidade para me fazer mamografia, né? Aí, desde o ano passado que estava aí. Aí agora eu vou fazer hoje, 7h50. Agora, quando eu vou conseguir agendar para me mostrar um médico mesmo, não sei.
Quem precisa ser atendido por demanda acaba desistindo e apelando para as unidades de pronto atendimento. Sem contar que alguns medicamentos também não estão disponíveis. Me dá crise de asma, de repente, se não tem, eu tenho que correr para o PA sem poder. Entendeu? Porque eu tenho asma. Fui operada de coração, já infartei duas vezes. A gente não tem como a gente comprar. A gente fica, ela fica sem tomar, porque não tem como comprar o remédio, que a gente não tem situação para comprar o remédio. Além da comunidade local, a unidade de saúde aqui de Santa Marta também é responsável pelo atendimento dos moradores do bairro Joana d'Arc. Ou seja, são cerca de 18 mil cidadãos disputando atendimento de apenas um clínico geral. E faz tempo que essa situação vem prejudicando a vida dos usuários. Aqui é o bairro de Joana d'Arc e o bairro de Santa Marta, são dois bairros, né? Mas se você somar 18 mil moradores em Santa Marta, mais uns 8 a 10 mil moradores, gira em torno de 30 mil moradores para um profissional. Então até quando nós vamos ficar à mercê, precisando dos profissionais, a comunidade sofrendo, recorrendo à comunidade, nós tentando... Junto aos órgãos públicos, eles não dão uma posição. Então, nós estamos muito insatisfeitos. Em março do ano passado, a liderança comunitária da região já questionava a prefeitura a falta de profissionais. E mesmo assim, o executivo continuava a afirmar que o quadro estava completo. O problema é desde março do ano passado, onde falta médicos para a família, enfermeiros e para certas microáreas do bairro Joana d'Arc. Sabemos agora também que há grandes problemas aqui. Pois é, um drama sem fim, uma incoerência sem fim. Você consegue um exame, mas cadê o médico para olhar esse exame? Você tem a prescrição de uma medicação, mas cadê o remédio? Bom, a Secretaria de Saúde de Vitória falou sobre a falta de médicos. Neste momento, a gente tem uma falta de dois médicos ali, né? Nós lotamos o médico que compareceu em janeiro. Foi lotado naquela unidade de saúde, que é um clínico geral para atender a demanda espontânea dali. Nós temos dois médicos de família, nós temos um ginecologista lotado ali e nós estamos aguardando, oriundo do processo seletivo simplificado, a lotação de mais outros dois médicos para que aquela equipe esteja completa. Né? Então, assim, a gente vem dialogando com essa comunidade, informando-os de fato qual é a real situação em relação à contratação de profissionais ali. Bom, e sobre a falta de remédios, a secretária disse que a informação não procede e que o fornecimento está normal. Olha, o carnaval está aí. Enquanto a maioria pensa na festa popular, infelizmente, traficantes aproveitam a data para aumentar a venda de drogas. E há uma grande preocupação com as novas drogas. Na semana passada, a gente mostrou aqui no TN uma das maiores apreensões de LSD já feitas no Espírito Santo. E durante a operação, também foram apreendidas outras drogas sintéticas. São uma espécie de réplicas usadas por traficantes para fugir de flagrantes. Na produção, eles utilizam substâncias que não estão na lista de proibidas pela Anvisa. Dois jovens foram presos e a polícia confirmou que o material seria vendido em raves, boates e festas na Grande Vitória. Com o carnaval, se acende o alerta. O risco para jovens que podem consumir um entorpecente sem saber do que se trata. Até na hora do socorro médico, o risco de morte é grande. Por quê? Porque os especialistas não têm acesso e não sabem lidar com esses novos tipos de substâncias. Então, para falar sobre essa preocupação, convidamos o perito da Polícia Civil para fazer o alerta. Fabrício Souza conversa ao vivo com nossa amiga Tainá Lopes. É com você, Tainá. Boa tarde, Luciano e Ingrid. Eu estou aqui com o Fabrício Pelição, na verdade, ele é perito criminal e chefe do laboratório forense. Antes de falar com o Fabrício, eu quero passar uns dados que ele me passou durante a nossa conversa, antes de entrar ao vivo. Olha só, o relatório de atividades 2017-2018 do Grupo de Trabalho para Classificação de Substâncias Controladas da Anvisa, divulgado na semana passada, apontou cerca de 57 novas substâncias, essas que foram relatadas apenas por 8 estados brasileiros. Se a gente vai a nível mundial, de 2009 a 2017, foram 803 substâncias identificadas em todo o mundo. Isso de uma fonte da ONU, ou seja, se em todo o mundo
De 2009 até 2017, foram 803 substâncias. 8 estados brasileiros relatar 57 substâncias é um alerta e tanto, né, Fabrício? Boa tarde. Boa tarde, Tainá. Boa tarde a todos. Realmente, é um dado assustador, tanto mundialmente como em termos nacionais, considerando que apenas 8 estados forneceram essas informações e que esse número deve ser bem maior, na verdade, né? E essas substâncias que, como a Ingrid já disse aí anteriormente, surgem justamente para burlar o sistema, né? Para confundir a Anvisa, né? Substâncias que inicialmente não são proibidas, né? Sim, países, vários outros, mas inclusive o Brasil, atuam de forma a proibir substâncias pela inclusão dessa substância em uma lista. Então, por exemplo, a cocaína já desde sempre está inclusa nessa lista, o que configura crime comercializar ou usar essa substância. Então, assim surgiram essas novas substâncias psicoativas, no intuito de burlar a legislação, vendendo substâncias que não, até então não estavam proibidas. A gente tem aqui alguns exemplos de substâncias que surgiram hoje, todas já proibidas, mas que surgiram com esse intuito de confundir o mercado, né, de regularização e identificação dessas substâncias. E aqui o Fabrício vai explicar um pouquinho para a gente do que se trata essas drogas. Bom, então a gente pode ver aí, as apresentações são as mais diversas possíveis, são basicamente comprimidos e selos, né? A gente tem nos diversos formatos, aqui um formato do aplicativo do Instagram, aqui do Red Bull, aqui bem perigo ainda maior para crianças, né? Um formato de como se fossem balinhas de gelatina, um ursinho, Facebook, outros selos com cores e desenhos bem atrativos, né? E até confunde, né? Exatamente, confunde. Então você vai desde a apresentação clássica de um selo que se espera conter LSD a outros selos que tem outras drogas bem mais novas, né? Como os 25-NBO ou 25-NBOM. Este que o Fabrício me explicou, que às vezes até se você tiver muito contato com essa droga na pele, pode ocasionar algum efeito, né? São drogas extremamente potentes. Para você ver, um simples selo desse aqui é responsável pelos efeitos de alucinação e euforia, e pode ocorrer sim. Aqui no laboratório, 4 equipamentos são capazes de identificar substâncias presentes nessas drogas, só que a gente faz um alerta, né? São drogas que vão surgindo, né, Fabrício? E que ainda não se sabe o que elas podem provocar, né? Exatamente, esse é o real perigo dessas drogas. São drogas que foram feitas em laboratório com o único intuito de serem usadas como drogas ilícitas, como drogas recreacionais. Então, quer dizer que não se foi feito nenhum teste de um uso a um longo prazo, nenhum teste de se pode causar câncer, se tem efeitos ao feto de uma mulher grávida, não tem nenhum tipo de estudo sobre isso. Então, o perigo é ainda maior pelo desconhecimento. Bom, o carnaval está chegando, a gente está falando aqui sobre a questão do usuário, aquele que já está disposto, que vai para a festa com o intuito de se drogar, utilizar essas substâncias, mas tem gente que vai para esses eventos e não tem nenhuma relação com isso, o que não descarta a possibilidade da pessoa se tornar uma vítima. Vocês viram aí os exemplos das drogas, elas confundem, alguém que pode chegar e te oferecer uma bala e você simplesmente está ingerindo uma droga poderosíssima, né? Ou você está dando aquela bobeira com o seu copo e alguém jogar a droga dentro do seu copo. Então, antes de finalizar, a gente faz essa alerta, né, Fabrício? Exatamente. Então, além do problema do usuário não saber o que está consumindo, quando a gente fala de selos ou comprimidos, pela ocorrência dessas novas drogas, também tem o perigo de alguém se aproveitar de você, de um descuido, e colocar isso sem o seu conhecimento na sua bebida. Enfim, é um alerta que deve ficar a todos aí nesse carnaval. Fabrício, muito obrigada pela sua participação. E é isso, Ingrid e Luciano. O carnaval está chegando e o importante é curtir com consciência. Eu volto ao estúdio com vocês. A gente agradece aí a Tainá, o Fabrício. E é isso, né? Um alerta bem precioso, vamos dizer assim, véspera de carnaval. Quer dizer, a gente viu aí as drogas cada vez mais atrativas, droga de bichinho, droga de balinha,
não é? O risco também de se consumir o que nem se sabe, umas substâncias aí inventadas em laboratório, quer dizer, um adolescente, um jovem passa mal, vai para o hospital, o médico nem sabe como proceder para socorrer um jovem, aí uma morte súbita de repente. Quer dizer, fica um alerta, vamos curtir a festa, vamos curtir o carnaval, quem já está se preparando aí, mas vamos curtir com consciência mesmo, como disse a Tainá, aproveitar a festa com alegria, né, Luciano? Com certeza, porque o que é mais assustador nesses casos é que parece que o conhecimento do crime está sempre um passo à frente, né? Inventando drogas novas, inventando crimes novos, maneiras de burlar as leis de uma nova forma. Então, quem gosta, quem curte, quem vai para balada, para festa, para carnaval, tem que tomar bastante cuidado com o que há de novo nesse mercado perigoso, né? Isso aí. Foi preso na Bahia o chefe do tráfico de drogas da Ilha da Conceição, em Vila Velha. Douglas Lopes, conhecido como Tio Chico, também é acusado de ser o mandante do assassinato que aconteceu dentro de um shopping em Vila Velha em abril de 2017. O crime foi registrado pelas câmeras de segurança. A vítima, João Pereira, morreu na hora. A morte teria sido motivada pelo tráfico de drogas. O shopping estava cheio e outras duas pessoas foram baleadas, entre elas, uma criança. Tio Chico, o mandante desse homicídio, foi preso numa academia na cidade de Teixeira de Freitas, onde vivia usando documentos falsos. A Secretaria Estadual de Justiça ainda não recebeu o pedido para fazer a transferência de Douglas. E a polícia está atrás de dois jovens que furtaram cerca de 40 mil reais em joias em um apartamento na Praia do Canto, em Vitória. As imagens do circuito de segurança registraram a tranquilidade da dupla ao praticar esse crime. Os suspeitos entraram no prédio sem nenhuma dificuldade e saíram carregando uma mala com os objetos furtados. O crime aconteceu no final do mês e o delegado responsável pela investigação faz um alerta. Câmeras de segurança filmaram dois jovens entrando em um prédio na Praia do Canto, em Vitória. O porteiro nem pergunta nada, ele apenas libera a entrada. Conversamos com o síndico, com alguns moradores, e os dois não são moradores do prédio. Tiveram acesso, é algo que a gente precisa investigar, se houve uma facilitação por parte de algum funcionário, isso ainda vai ser apurado pela polícia. Os jovens são criminosos. Eles furtaram joias do apartamento de uma moradora que valem cerca de 40 mil reais. Nas imagens, dá para ver os dois indo embora, carregando esta mala rosa, onde estão as joias. Segundo a vítima, quando ela prestou depoimento, ela falou que possivelmente o material foi transportado na mala. Aproximadamente 40 mil reais em joias. A polícia ouviu o depoimento do porteiro e continua com a investigação. Agora o foco é identificar os dois criminosos. Nós temos as imagens, mas não temos a qualificação dos dois. Então a gente solicita à população, se alguém tiver alguma informação, fazer denúncia através do 181. O delegado chama atenção para o fato do porteiro ter aberto a porta sem perguntar nada. O porteiro, ele é treinado e ele sabe que para poder ter acesso ao prédio, a pessoa precisa se identificar. E você percebe pelas imagens uma falha do porteiro, onde dois jovens param na portaria e ele já abre o portão. Então isso é inadmissível. A portaria é a primeira porta da sua casa, então você precisa ter todos os cuidados. Tá aí o alerta, né, do delegado. É preciso ter muito cuidado com a liberação de pessoas nos condomínios. Acabamos de ver dois jovens bem vestidos que entraram com muita facilidade no prédio e supostamente levaram 40 mil reais em joias de um apartamento. Pois é, e como a gente viu na reportagem, a polícia está atrás desses dois jovens. Quem souber alguma informação que ajude a identificá-los, basta ligar para o Disque Denúncia, 181. Pois é, olhando aí, quem vai imaginar que os dois vão roubar, né? Tem que ter toda a atenção, né? Alerta. Moradores de Nova Esperança, em Cariacica, bloquearam um dos principais acessos ao bairro. Eles estão indignados com a escuridão. Pois é, à noite está perigoso circular pela região. Falta iluminação pública, uma reivindicação bastante antiga que até hoje está sem resposta. O protesto reuniu moradores dos bairros Nova Esperança 1 e 2. Eles colocaram fogo em dois pontos da via que liga Cariacica Sede à rodovia do Contorno e bloquearam o acesso aos bairros. O motivo, falta de iluminação pública. Muita gente desce nesse ponto de ônibus aqui e os assaltos são constantes. Liga para a prefeitura joga para a Excelsa. E a Excelsa
joga para a prefeitura, ficamos empurrando para cima do outro, enquanto essa comunidade fica nessa situação. Com a conta de luz de quase R$500 nas mãos, este vendedor questiona por mais quanto tempo vai ter que pagar a taxa de iluminação e transitar pelas ruas do bairro no escuro. Isso aqui é um assalto. 192 dias sem energia nesse bairro. Chega no dia da eleição e vem aqui para poder colher nossos votos. Só isso, depois some e larga o povo aí. Vocês podem filmar aí, não tem energia aqui. A manifestação teve início por volta de 6 da noite. Cerca de meia hora depois, após um diálogo entre a Polícia Militar e a comunidade, o Corpo de Bombeiros chegou ao local e liberou a via. Um diálogo amistoso, né? Nós compreendemos as demandas da comunidade. A comunidade compreendeu a importância também de garantir os direitos das pessoas de ir e vir, né? A comunidade compreendeu que o melhor fosse, de fato, a desobstrução da via pública. A comunidade questiona a falta de solução para o problema por parte da Prefeitura de Cariacica e da concessionária de energia elétrica, a EDP. Inclusive, os moradores querem que possíveis ligações clandestinas, o popular gato, que podem causar interrupções no fornecimento de energia, sejam identificados. Às vezes um vizinho seu, alguém que você conhece, como que você vai denunciar? O papel seria da própria Excelsa estar fiscalizando isso aí, porque eu não posso pagar por um erro de outra pessoa, porque eu contribuo, eu pago a minha luz em dia, eu contribuo com a iluminação pública, então o mínimo que eu teria que ter é isso. Pois é, a gente viu aí os moradores falando dos gatos que acabam prejudicando o fornecimento do serviço. E é isso mesmo, viu? A EDP disse que o local tem uma rede elétrica protegida contra furto de energia. As ligações clandestinas provocam sobrecarga, aí o sistema desliga. Pois é, vale aí os moradores também denunciarem esses gatos, né? Tudo escuro o resultado disso aí. A EDP prometeu mandar uma equipe para fazer uma inspeção e tomar as providências. Olha, se tornou comum a gente ver animais abandonados, né, pelas ruas por aí, né? De um tempo para cá, então, né, o número de bichinhos tem aumentado, né? Aumentou muito e é uma pena, né, Ingrid? A gente vê animais abandonados, não é, né? Luciana, corta verdade. O coração. E muitas pessoas se sensibilizam também com a situação e passam a cuidar desses animais da forma que podem. É assim também nas ONGs que trabalham com isso. Mas como a demanda aumentou muito, essa ajuda tem ficado cada vez mais rara. Saiba agora como fazer parte desse time de solidariedade. Estes aí são Negão e Branquinho. Os cães foram rebatizados pela vizinhança após terem sido abandonados pelos donos. Há 3 semanas, os donos mudaram de uma casa no bairro Felrosa, na Serra, deixando para trás a dupla. Neuza e Karina, vendo a situação dos cães, após o abandono, decidiram alimentar os animais. Mas a rua é um novo lar deles, já que mãe e filha não têm condições de adotar Negão e Branquinho. Nós não temos condições, né, de ficar com eles, porque nós tem cachorro no quintal, mas a gente tem dó, porque a gente gostamos de cachorro e ficar na rua abandonado, passando fome. E algumas pessoas jogando pedra, porque tem pessoas que não gostam de cachorro, ficam jogando pedra, né? Hoje pela manhã a gente colocou ração e água, né? E vieram uns 5 cachorros, né? Para poder se alimentar, beber água, e a gente fica sem saber o que fazer, né? Neuza e Karina procuraram ONGs que pudessem acolher os cães, mas a resposta demonstra o quão grave tem sido a situação de abandono de animais na Grande Vitória. Não dava para, infelizmente, para recolher esses 2 animais que foram criados juntos, né? Infelizmente foram abandonados, e até agora a gente não conseguiu um lar para eles. Elas divulgaram, né? Me ajudaram da melhor forma que poderia ajudar, né? No caso. Infelizmente, a gente está fazendo o que a gente pode, né? Assim, por esses cachorros. Essa ONG aqui de Vitória resgatou nos últimos 2 anos cerca de 200 cães e gatos. São animais retirados das ruas, abandonados pelos próprios donos por questões pessoais ou deixados na porta do abrigo, como esses 7 cãezinhos aqui, que amanheceram na porta da ONG infestados de parasitas. As imagens são fortes, mostram as condições dos cães quando encontrados pelas voluntárias. Uma cena cada vez mais frequente. O abrigo está cada vez mais lotado, a população de abandono só aumenta. São pessoas que às vezes até mesmo adotam animal quando é filhote, depois cresce, não quer mais.
triste realidade que, tipo assim, você acredita na pessoa que vai adotar, chega lá na frente, não quero mais. Ou até mesmo gente que não cuida, que não quer castrar um animal, aí fica dando filhote, ah, eu não tenho como cuidar desses filhotes, aí querem passar os filhotes pra gente cuidar, só que o nosso abrigo não tá dando conta, e eu acredito que os abrigos que a gente tem aqui no estado também, ninguém já tá dando mais conta. O Patinhas Carentes tem ao todo 70 animais. No abrigo estão cerca de 30 cães e gatos. Os outros estão distribuídos em casas de voluntários, pessoas que abrem as portas da residência para abrigar animais até que eles sejam adotados. Tem cão que está no abrigo há mais de 8 anos, como é o caso do Geraldo. Hoje, a sobrevivência do Patinhas Carentes depende 100% da solidariedade. A doação pode ser feita aqui no próprio abrigo, a gente tem pontos de coleta espalhado por Vitória. Qualquer doação é sempre bem-vinda, até jornal mesmo, a gente está usando muito aqui agora. Puxa vida, covardia e crime abandonar um animal, né? Quem quiser ajudar a ONG pode entrar em contato pelo e-mail patascarentes@gmail.com. O Instagram é o Patinhas Carentes. Agora sobre o negão e o branquinho, que a gente mostrou no início da reportagem, estão sendo cuidados pelos moradores. Para ajudar, é só ligar para o telefone 99291-3798. Vou repetir, 99291-3798. Agora vamos falar de mudança de comportamento que tem gerado muita economia. Uma pesquisa revelou que o consumidor mudou a forma de comprar. Pois é, isso mesmo, Ingrid. Se aquela marca famosa está com preço lá em cima, tem muita gente que não está comprando mais. Desiste. As pessoas têm substituído muitos produtos que eram os queridinhos por mais em conta. Olha o preço, compara e escolhe. Consumidor que não segue essa regra pode gastar mais dinheiro. Né, Edielle? 10, 15 centavos faz muita diferença no final da compra. Então eu procuro sempre pesquisar. Pois é, e não tem um que a gente abordou aqui que não adota essa estratégia. Estou pesquisando sim, a gente tem que pesquisar, né? Se não pesquisar, não tem como não, tá subindo as coisas dia por dia, né? Mas se engana quem pensa que a compra começa aqui no supermercado, viu? Que nada. Pra dona Leonora começa, sabe aonde? Eu fico na televisão, só vigiando, ó. Falou onde tem promoção, eu corro lá. E olha, pensar na economia virou um hábito geral do consumidor. 8 em cada 10 brasileiros não vêm ao supermercado sem antes pesquisar os preços. Isso é o que constatou uma pesquisa feita pelo Serviço de Proteção ao Crédito, Banco Central do Brasil e Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas. A pesquisa ainda revelou que 46% dos brasileiros decidem, no ato da compra, substituir produtos mais caros por similares, que são, em geral, mais em conta. Eu pego mais barato. E o salário, né? Quer dizer, as coisas estão absurdas. O salário está lá embaixo, né? Então não dá. Pesquisar, né? Pesquisar, principalmente a pessoa que está desempregada ainda, né? Esse economista não tem dúvidas. Essa mudança no comportamento foi causada pela crise econômica na qual o país mergulhou nos últimos anos. Custos, por exemplo, água, telefone, cartão de crédito, né, as saídas, finais de semana, né? Então levou essa mudança de perfil do brasileiro. Aí você tem as dicas para você poder, naquele mês, está dentro do seu orçamento familiar, né? Quer pesquisar, né? Quer verificar o produto similar, mais barato que o outro. Agora o grande lance é o seguinte: aprender a lição e continuar economizando. O brasileiro tem que ter agora essa mentalidade. Não, eu vou continuar mantendo o meu perfil como se estivesse em crise. Isso é bom para a pessoa e também para o mercado como um todo, né? Eu não olho para a marca, eu olho para o meu bolso. Se te dá para levar, eu levo, senão eu não levo. Tá mais que certa, né? Nós estamos em época de olhar qualidade e preço, não marcas famosas. Se a gente se liga em marca, estamos pagando, na verdade, muitas vezes é pelo luxo. Mas não vale a pena, né? Exatamente. A moda é investir no consumo consciente, sempre. Aquela pausa que damos para falar de emprego com você. São chances para analista financeiro, biomédico, cozinheiro, supervisor operacional, vendedor, técnico de laboratório e coordenador de operações. Cadastro no site lincepsicologia.com.
Pois é, agora uma notícia maravilhosa, Ingrid. O capixaba, que sobreviveu ao incêndio no centro de treinamento do Flamengo, começou a caminhar. Ele deu os primeiros passos durante a fisioterapia no centro de tratamento de queimados do hospital. Jonathan Ventura continua internado, respira sem a ajuda de aparelhos, mas ainda faz uso, né, de alguns antibióticos. Nós conversamos com a tia dele, que disse que ontem Jonathan sentiu muitas dores ao fazer o curativo e precisou ser sedado. A sedação foi somente por conta da dor mesmo. Ela disse também que o jogador está se recuperando bem e que se alimenta por via oral. E tem mais notícia boa. Algumas feridas provocadas pelas queimaduras já estão cicatrizando. Jonathan teve quase 40% do corpo queimado durante um incêndio quando tentava ajudar os amigos. Infelizmente, 10 garotos morreram nessa terrível tragédia. Deixa eu fazer uma pergunta, Ingrid, e amigo do Tênis também. Vocês já receberam dinheiro rasgado, manchado, colado com fita adesiva? No comércio, acho que todo mundo já recebeu uma, né? É verdade, eu também. Mas não precisa ficar no prejuízo não, viu? A maioria das notas danificadas pode ser trocada. Veja como fazer na reportagem de Bruna Maria e Cícero Delfino. Notas rasgadas ou remendadas com durex, danificadas. Elas estão por todos os lugares e a qualquer momento podem cair na sua mão. Eu já peguei muita nota sim e foi um pouco difícil passar para frente. E aí é aquele problemão, né? Não adianta querer repassar o dinheiro danificado porque nem todo mundo aceita. O comércio não aceita. Aí eu vou ter que guardar a nota, ir no banco para poder fazer a troca. Então eu prefiro já não aceitar mesmo. Pois é, nem o comerciante e nem o consumidor são obrigados a aceitar notas rasgadas ou remendadas, por exemplo. Mas o fato é que alguém precisa fazer a substituição do dinheiro danificado pelo novo. Essa responsabilidade é das instituições financeiras, os bancos, né? Meio do comércio não é obrigado a receber essas notas, mas se eles tiverem recebido, eles podem fazer a troca em qualquer banco. Mas existem alguns critérios para substituição. Caso mais da metade da nota esteja conservada, ela vai valer 100% do valor. Agora, se chegar com apenas metade da nota, por exemplo, é necessário uma avaliação. Quem faz essa análise é o Banco Central. O cliente fica com o recibo até que o resultado seja confirmado. Moedas amassadas ou danificadas também devem passar pelo mesmo processo de análise. Agora, brasileiro dá jeito para tudo. É comum encontrarmos notas remendadas com durex. E aí? Será que o banco aceita? Existem itens de segurança numa cédula que precisam ser verificados para poder fazer a substituição. Aqui eu tenho vários exemplos, ó, da de 10, a de 20, todas elas estão rasgadas ao meio e coladas. Todas essas notas têm valor integral no mercado. Já notas queimadas ou consumidas por mofo, por exemplo, perdem a validade e não podem ser substituídas por novas. Tanto para o consumidor quanto para o comerciante, vale o bom senso na hora de repassar o dinheiro. Agora, enquanto uns não aceitam cédulas danificadas de jeito nenhum, o Roberto já pensa diferente. Não, não tem nenhum problema. A gente toca o barco. Eu já recebi, ó. Confesso que eu já recebi. Você fez o quê com aquela ela? Nota remendada com durex de cima até embaixo. E, assim, a gente fica meio sem saber o que fazer. Agora, com a reportagem, nós temos as orientações devidas, né? Mas todo mundo já recebeu nota lá com bigode, com chapéu desenhado. Eu acho que você guardou e agora vai trocar isso? É, agora tem a orientação certinha, né? Agora a gente já sabe, nem o comerciante, nem o consumidor são obrigados a aceitar notas de dinheiro rasgadas ou rasuradas. A responsabilidade é dos bancos, pela troca, né? A pessoa pode procurar qualquer agência bancária para trocar o din-din lá, todo danificado. Fazer valer seu dinheiro, né? Lembrando que se mais da metade da cédula estiver conservada, ela vale 100% do valor. Agora, se menos da metade da nota estiver em bom estado, o Banco Central faz uma avaliação para saber qual o real valor. Isso inclui aquelas velhas conhecidas notas remendadas, tipo a que o Luciano recebeu com durex, sabe? É, algumas também com bigode desenhado, com chapéu. Meu Deus, é cada escritos atrocidade. Coitado mais do dinheiro, né? Mudando de assunto agora rapidinho, Ingrid, amigo do TN, voltamos a falar de violência. No bairro Primavera, em Viana, um casal e um funcionário deles foram trancados no banheiro durante o assalto. Uma criança e um adolescente tiveram armas apontadas para a cabeça.
Depois de vasculharem a casa toda em busca de dinheiro e joias, os bandidos ainda tiveram a audácia de obrigar a vítima a abrir o portão para que eles fugissem. A rua é calma, tranquila, fica no bairro industrial em Viana. Tem pequenos comércios que, mesmo sendo modestos, não escapam da violência. Que o diga a dona dessa padaria. O comércio dela foi assaltado ontem, no final da tarde, por um homem armado. Ele chegou muito tranquilo, colocou a mão no cliente e falou: é um assalto bem baixinho, não dava para ninguém perceber. Então corri, peguei o celular para ligar para a polícia, não tive êxito, então liguei para a vizinha. Esse motorista de 38 anos foi o primeiro a ser rendido. Chegou, encostou a mão tipo no meu ombro e falou assim, num tom baixo, que era assalto. Eu de momento assim, tomei aquele susto, olhei, que eu achei que até fosse talvez algum conhecido brincando. Aí quando eu olhei, já tinha sacado a arma, já estava com a arma praticamente na minha barriga. Aí mandou levantar a camisa, perguntou se eu estava armado. Ele falou: passa tudo, tudo, tudo. Aí eu peguei e falei: calma, falei, mantenha calma. Aí peguei, tirei celular, carteira com os documentos, tudo. Aí me pediu o relógio, arranquei o relógio e entreguei. Mas o que deveria ter acabado logo, com o dinheiro do caixa e pertences pessoais levados, ganhou uma dimensão que o cliente e a proprietária do local nem imaginavam. Nesse assalto, que vocês podem considerar assim mais um para entrar para uma estatística, dois pais passaram por momentos de grande tensão. Eles viram os seus filhos sob a mira de revólver. Uma criança de 10 anos de idade e uma adolescente de 16. Eu já fui para esconder ela por medo da reação dela, né? Só que ele percebeu e entrou dentro de nossa casa. E viu que ela correu, bateu a porta, né? Mas e ela continuou correndo e ele continuou gritando: vou atirar, e correu atrás dela para atirar. E foi onde que eu comecei a fazer barulho para ele não seguir ela. Para o motorista, o momento tenso foi ver a arma apontada para a cabeça da filha de 10 anos de idade. E se emociona ao lembrar. Nessa hora eu perdi o chão. Eu daria, se fosse ali, eu daria vida por ela. Ela é tudo que eu tenho. O negócio é psicológico. Minha filha, tadinha, tá abalada ainda, tá meio que em choque, mas o tempo é remédio, né? A gente escuta isso, é difícil até de imaginar o desespero desse casal. Com os filhos com arma apontada para a cabeça, eu não consigo. Não dá nem para a gente comentar aqui, porque é um trauma que não sei nem se é possível reverter isso. Sabe, no local de trabalho deles, sabe, no literalmente ganha-pão, né? O funcionário, junto com o funcionário, foram trancados no banheiro. Quem já foi assaltado, eu já tive esse desprazer, né? Por duas vezes eu fui assaltado. Então, assim, a gente nunca sabe como vai reagir. Não que a gente vai reagir ao assalto, não, não. Isso é expressamente condenado pela polícia, né, pelas autoridades. Mas você reagir no seu íntimo, sabe? Como que você vai para o seu trabalho amanhã? Como é que eles vão voltar para esse trabalho semana que vem? A filha desse casal, sabe, que presenciou, a gente como viu é um relato emocionado. Trauma, né? Né? Faltam palavras mesmo, né, desse pai de família, desse trabalhador, desse funcionário também, pelo amor de Deus. Mais detalhes desse caso aí, olha, no Ronda Geral daqui a pouquinho, tá bom? O atendimento no posto de saúde do bairro Resistência, em Vitória, está suspenso. Tudo por causa da revolta da mãe de uma paciente. Irritada, a mulher invadiu o consultório de uma médica para reclamar. A profissional se sentiu intimidada com aquilo e o atendimento na unidade foi paralisado. Na manhã de hoje, alguns usuários ainda buscavam atendimento na unidade de saúde de Resistência, em Vitória, fechada desde ontem, após um incidente envolvendo uma usuária e uma médica. Dona Ângela voltou para casa sem trocar o curativo. Só curativo, mas não tem. Fazer o quê? Tem que fazer o curativo em casa? Fazer em casa. De acordo com o que foi informado pela prefeitura, a confusão começou por volta das 7 horas da manhã de ontem, quando uma usuária e a filha dela, de 15 anos, chegaram à unidade de saúde em busca de atendimento. A consulta foi agendada para as 8h40 da manhã, só que as duas não esperaram. A mãe acabou invadindo a sala da médica, que estava em atendimento, e a ameaçá-la, assim como fez com outros funcionários. O atendimento é ótimo, as pessoas são ignorantes. É o povo do bairro que faz confusão aqui. Esse outro paciente, que estava na sala de espera quando tudo aconteceu, contou o que viu. Invadiu a sala e ameaçou a médica, que inclusive é minha médica. Ameaçou, eu acho, nosso espaço aqui no posto. Isso é um direito nosso, então a pessoa tem que esperar a vez de cada um.
A paciente que perdeu a cabeça voltou à unidade de saúde hoje cedo, acompanhada da liderança comunitária. O intuito da conversa foi se retratar com os funcionários. Simplesmente ela abriu a porta do consultório e perguntou que hora queria atender, né? A doutora falou, aguarde um pouco, vai ser atendido você daqui a pouco. E ela acabando assim, ficou um pouco nervosa e se alterou na unidade de saúde aqui, de resistência. Né? E hoje, nesse momento, viemos para cá de manhã, a comunidade deu apoio. É importante que ela veio aqui se retratar, pedir desculpa em nome da comunidade, em nome da filha, em nome dela. O nosso movimento é sempre proteger a integridade física do servidor. Nesse momento, nós vamos fazer um remanejamento dessa médica para um outro serviço, se assim ela desejar. Ela está afastada nesse momento, sim, ela sendo reconduzida, nós vamos estabelecer um diálogo com ela para ver qual vai ser o melhor caminho, né, que ela vai decidir. A gente sabe do drama, mostramos aqui agora há pouco a situação em Santa Marta, a gente sabe do drama da saúde pública, dos problemas que tem aí nos postos de saúde, mas nada justifica agressões, intolerâncias, não é assim que se resolvem os problemas. Então, assim, a gente pede mais, né, paciência também por parte dos moradores, porque não justifica agredir uma médica, um funcionário que está ali trabalhando também, né, Luciano? Com certeza, porque muitas vezes aquela médica está lá sozinha naquele plantão, ou então existem poucos médicos atendendo. A gente já fez muitas matérias, sim, né? Sim. Eu mesmo já tive a oportunidade de fazer reclamações, impostos, unidades de saúde, e são poucos profissionais. Os profissionais mesmos reclamam. Que tem pouca gente, que tem pouco efetivo. Que faltam materiais. Eles mesmos se colocam, às vezes, no lugar dos pacientes, que formam aquelas longas filas, aí só tem um médico ou dois para poder atender. Como é que fica? O profissional também fica sobrecarregado. E olha aí o resultado, dezenas de pessoas aí atingidas por uma situação de intolerância. Terça-feira, 19 de fevereiro, é hora de conferir o que o jornal A Tribuna traz em destaque. Polícia vai caçar assassinos e traficantes em 140 bairros. Aqui na foto principal, 155 atrações de graça no carnaval. Blitz de trânsito de olho em motoristas que usar drogas. Bancos têm de pagar indenização de até R$ 39.920 por demora em fila. Empresas abrem 1.141 vagas para contratação até o fim do mês. E ainda destaque no jornal A Tribuna desta terça-feira. No AT2, nunca cantei música de corno, diz Roberto Carlos. Cupom para concorrer a R$ 500 em compras. E espancada após marcar encontro pela internet. E a seguir tem participação de amiga do TN. Ela chama a atenção para o abandono de veículos na rua Um Chamariz, para dengue e bandidos. Tribuna Notícias volta daqui a pouquinho, agora meio-dia e 34. Agora vamos falar de uma operação que descobriu uma fraude na compra de merenda escolar. A Polícia Federal cumpriu 11 mandados de busca e apreensão em diferentes municípios do estado, principalmente no sul. O esquema fraudava licitações e permitia que empresas do mesmo grupo vencessem os processos. Alguns servidores recebiam vantagens para não identificar as irregularidades. No pátio de uma empresa do ramo alimentício, dois caminhões. Um é da própria empresa, o outro não. Esta imagem poderia não ter significado. Poderia. É que a Polícia Federal cumpriu 11 mandados de busca e apreensão em diferentes municípios do estado, principalmente no sul. Os mandados fazem parte da Operação Snack Zero ou Lanche Zero. O esquemão funcionava assim. Empresas que fornecem merenda para as escolas da rede pública de ensino, que deveriam ser concorrentes durante o processo licitatório, eram do mesmo grupo empresarial e ganhavam todas as licitações que concorriam. Elas combinavam os valores e construíram o cartel da merenda. Não foi detectado durante as investigações nenhum envolvimento, tanto das prefeituras quanto dos setores responsáveis pelos processos de licitação, um conluio com essas empresas. Não foi detectado em nenhum momento. Ainda de acordo com a Polícia Federal, as fraudes nas licitações aconteceram em Marataízes, Vargem Alta, Castelo, Muqui, Rio Novo do Sul e Piúma, além de Fundão, na região metropolitana de Vitória, e Jaguaré, no norte do estado. Em alguns casos, vantagens eram oferecidas a servidores que trabalham em almoxarifados das prefeituras no sul do estado.
Estas vantagens faziam com que os servidores fizessem vista grossa, fingissem demência diante da qualidade e da procedência dos produtos. A investigação apontou que em alguns almoxarifados existiam comida estragada. Isso é extremamente grave quando a gente fala em alimentação escolar, merenda escolar, colocando em risco inclusive a saúde dos nossos alunos. As investigações vão continuar. Nós estamos recolhendo bastante material hoje, muitos computadores, muitos documentos, e a partir da análise desse material, com certeza nós vamos avançar nas investigações, definindo realmente a participação de cada um, separando o joio do trigo, dizendo efetivamente qual a participação de cada um. É mais uma triste notícia, né? Servidor público colocando em risco a vida de alunos para receber benefícios. Demais, né? Resumindo, corrupção, né? Olha, você acompanha agora imagens de um assalto a uma residência no bairro Primavera, em Viana. Bandidos armados invadem o local e roubam vários objetos. O dono, que é deficiente físico, e a esposa foram rendidos. Veja que o material é colocado aos poucos dentro da caminhonete branca estacionada na garagem. Eles entram e saem várias vezes. Um deles usa um chapéu e o outro uma camisa para esconder o rosto. A vítima é obrigada a destravar o veículo e os bandidos fogem. O carro foi abandonado pouco depois com parte dos produtos roubados. Nenhum suspeito foi detido até agora. Participação de amiga do TN denunciando mais um absurdo em Vila Velha. A Elisa mandou o vídeo que mostra um reboque e um carro abandonados na rua Joseph Sgaibe, na Praia da Costa. A rua é paralela a Gil Veloso, que liga as praias da Costa e Itapuã. Moradores contam que o reboque e o carro foram abandonados há mais de um ano. O mato cresce em volta do veículo, acumula água e aumenta o risco de dengue. O carro já virou abrigo para morador de rua, inclusive. Quem passa teme assaltos, principalmente à noite. A comunidade pede providências, afinal, duas vagas também estão sendo ocupadas por um veículo abandonado. Agora, de quem é a responsabilidade? Essa é a grande pergunta. Pois é. A Prefeitura de Vila Velha prometeu mandar uma equipe ao local para verificar a denúncia. E lembra que a multa para quem abandona carros e reboques em vias públicas é de R$ 660. A população pode denunciar ligando para o telefone 162. Você não deixa de ligar, não. A gente já está denunciando aqui também, né? Bom, a gente agradece a participação da Elisa e te convida a ajudar a fazer o TN também. Mande fotos, vídeos, sugestões de reportagem, curiosidades, denúncias. O canal é o nosso WhatsApp, 99792-2530, 99792-2530. É muito bom contar com a sua parceria sempre e saber o que você gostaria de ver aqui no nosso telejornal. Isso. Né? Acabou, né, Ingrid? Acabou. A gente fica por aqui. Muito obrigada pelo carinho de sempre e audiência. Uma ótima tarde para você e amanhã estaremos aqui. Esperando todos vocês. Lembrando que todas as reportagens exibidas hoje, além do TN na íntegra, você confere no nosso portal de notícias, tribunaonline.com.br. Boa tarde e até amanhã. Pois é, agora vem Débora. Débora, você está me ouvindo? Débora. Sim, Ingrid, você tá um arraso aí de oncinha, né? Tá chique como sempre. Então tá bom, ó. Um beijo pra você, segue aí.